Muito boa notícia para a humanidade, e seu acesso aos sentimentos. O Conselho Rectoriano da 9ª D, por Daniel Scranton. Saudações, somos o Conselho Rectoriano, apreciamos nos conectar com todos vocês. Nós testemunhamos mais atos de bondade pela raça humana, e podemos dizer com certeza que esses atos de bondade são o resultado da aceleração da sua evolução. É sem dúvida que as energias que estão sobre vocês estão tendo o efeito desejado. Nós não só vemos vocês serem mais amáveis um com o outro, mas também percebemos que vocês estão levando menos ressentimento para aqueles com quem já tinham um pouco de ressentimento. Vocês estão começando a ver o mundo através dos olhos da fonte em uma base mais regular e consistente. Você está se trazendo para um estado elevado de sua consciência, onde é mais provável que veja o bem um dentro do outro, e menos propenso a apontar as chamadas falhas ou aspectos negativos. Podemos ver a energia do coletivo humano operando mais harmoniosamente do que nunca, e sabemos que essa tendência continuará. As energias que estão sobre vocês neste momento estão dificultando que os indivíduos permaneçam nas faixas de frequências mais baixas. Aqueles que continuam a manter rancores estão tendo um tempo mais difícil mantendo esses pensamentos. E você está recebendo upgrades, atualizações neste momento, que irão ativar dentro de você informações e DNA do sistema estelar de Sirius. Vocês carregam dentro de vocês material genético e energia dos outros sistemas estelares na galáxia. Com a atualização, e a energia e informações de Sirius, vocês podem esperar estarem mais inclinados para atuar no serviço, e isso irá lhes aproximar ainda mais como coletivo. Caso você não tenha percebido isso, está uma boa notícia para a humanidade. Nós somos o Conselho Rectoriano, e nós apreciamos conectar com você, seu acesso aos sentimentos. Saudações, somos o Conselho Rectoriano, apreciamos nos conectar com todos vocês. Podemos ampliar as energias para você ainda poder acessar sem a nossa assistência, mas nós criaríamos uma necessidade dentro de você por nós. Nós nunca desejamos que todos vocês se tornem dependentes de nós. Queremos capacitá-los, e, estendendo essas energias, sentimos que lhes damos a melhor oportunidade possível. A oportunidade para você acessar essas energias dentro de si. Isso vem da sua capacidade de sentir. Tudo o que você está tentando alcançar em sua vida, seja um ato completamente egoísta ou completamente desinteressado, você está sempre procurando sentir algo que vá além do que você tem sido capaz de acessar anteriormente. À medida que você continua acessando energias de frequência superior e mais alta, suas habilidades se sentem fortalecidas e você eventualmente reconhece que tudo o que você quer sentir está contido em você como potencial. Você quer acessar o que está dentro de você já. Muitos de vocês estão buscando ativar essas energias dormentes, mas potenciais, através de experiências. E isso certamente é uma maneira de seguir nisso. Mas se você fosse, em vez disso, sentir as energias que estão sendo oferecidas a você por nós e por muitos outros seres, você descobriria que o que está dentro de você pode ser facilmente ativado e, portanto, sentido. Trata-se de ampliar seus sentimentos para que você possa experimentar o crescimento. E isso é sobre reconhecer o que está sendo dado e o que já está dentro de você. Quando você pode fazer isso, você pode fazer qualquer coisa. Quando você pode se sentir como quer que você sinta, você está habilitado além da crença. Nós somos o Conselho Rectoriano, e nós apreciamos nos conectar com você.